Os ingredientes são uma lata de leite condensado, manteiga e Nescau. Vou tentar gravar com uma mão só. Coloca uma colherzinha de manteiga, espalhe bem pela panela. Agora você pode colocar o leite condensado. Ai, gente, tem até dó de gastar leite condensado. Eu tenho dó, não sei porquê. Por mim, eu deixava só de enfeite na geladeira. Que eu acho muito bonito. Sou apaixonada por leite condensado. Deixar um pouquinho aqui pra me rapar, né? E, gente, ai, mas coloca muita manteiga, vai ficar com gosto. Gente, não dá gosto de nada, nada, nada. Não interfere nem nada no sabor. É super de boa. Eu coloco bastante mesmo, porque o segredo é esse. Vai dar, ficar cremoso, sabe? Depois. Agora você coloca Nescau. Coloquei 4 colheres de Nescau. E mexe, mexe, mexe. Mexe, mexe, mexe com as mãos chiquititas. Mexe, mexe, mexe com os pés chiquititas. Mexe, mexe, mexe a cabeça. Desça comigo. E remexe bem. Chiquititas. Mexe, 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 mexe. Mexe, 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 mexe. Mexendo, gente, até você ver que ele tá desgrudando da panela. Eu já abaixei o fogo. Agora eu vou deixar aqui. É isso, enquanto isso eu vou rapar o meu leite condensado. Vou colocar um pouco mais aqui porque tem muito aqui pra mim. É, mozão, olha lá minha filha fazendo arte. É, meu pinchejinha. Bom, pra mim esse ponto aqui pra mim tá bom. Já vi que ele tá... Uai? Uai, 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 uai. Tô entendendo, não? Então, pra mim, esse aqui é o ponto certo. Que eu não gosto dele muito grosso, não. Ó. Ele tá bem grosso, gente. Tá bem... Só botar pra gelar agora. Sem segredo, tá ligado? Não repara essa sujeira aqui, não. Essa sujeira aqui não é sujeira, não. É queimado de panela. Pra mim, do meu brigadeiro, eu gosto assim, o ponto certo pra mim. Eu sei que ele fica mais duro, né? Que daqui ele fica mais... No ponto de enrolar, né? Mas eu não gosto dele muito duro, não. Eu gosto dele assim, ó. Aí, quando estiver gelado, vai ficar perfeito, entendeu? Agora eu só vou passar por esse pote aqui, ó. Vou colocar uma colherzinha aqui. Colocado numa vasilha menor, né? Num pote menor. Mas tá bom, né? Agora esse aqui eu vou esperar esfriar. Deixar aqui reservado, esperar esfriar pra comer com a minha filha. E esse eu boto na geladeira. O que que essa menina tá... Ai, tá quente! Pronto, bota na geladeira. Agora espera esfriar. A dor, né? Vamos ver como que fica agora. Porra! Olha isso! Guri. Manja, deixa eu experimentar ver se tá bom. Gente, super cremoso, gostou demais. Olha aí, muito bom. Bom, e esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que você tenha gostado de como fazer o brigadeiro simples, né, e rápido. E ele ficou assim, super bom. E é lógico, não vou comer tudo isso, né. Vou colocar numa vasilhinha agora e vou comer. E, gente, eu não dou muito chocolate pra minha filha, tá bom? Só dou só um pouquinho. Ela acabou de comer uma colherzinha assim, ó, daquela panela que eu falei que eu ia rapar. E é isso. Então eu não dou muito chocolate pra ela.
Mas eu agora vou colocar num potinho. Com certeza eu vou comer. Ó.